Agora é 8h15 da manhã, coloquei aqui um vídeo para renderizar ali para vocês, que vocês vão assistir daqui a pouco, contando do sonho que eu tive com os irmãos da obra. Aí, vou lavar ali um pouquinho de roupa, ainda tô com preguiça de lavar roupa essa semana, não sei porque que eu tô com preguiça de lavar roupa, eu até gosto mais de lavar roupa do que passar, não sei porque que eu tô com essa preguiça de lavar roupa. Mas enfim, aí tô fazendo aqui um cafezinho, ó. E aqui tá enchendo de água aqui, ó. E também já aguei as plantinhas ali. O tanto que essa espada de São Jorge tá bonita. Aí tava aguando elas aqui. Olha. Então que tá bonita, né, gente? Essa outra aí também. Aquela ali também. E essa Rafa aqui, o tanque tá bonito, né? Ai, gente, uma de vocês pegou e falou assim pra mim assim, ó. Frelo, mas você não pode deixar elas aí, você tem que deixar num lugar de sombra. Mas aqui de fora, gente, não tem nenhum lugar que tenha sombra pra elas, entendeu? Então já deixei elas aqui nesse lugar pra elas já ir se habituando, que elas vão ficar nesse lugar onde elas estão pra sempre. É isso. Continuando. Oi, gente, voltei. Então, tô aqui lavando roupa. Aí, teve um dia que eu fui lavar roupa. Aí, eu coloquei minha camisa branca junto com as meias brancas. Eu pensei que lavava tudo junto, né? Aí, teve uma de vocês que pegou e falou assim: Nossa Senhora, meu coração racha. Até dói meu coração de ver você fazendo uma barbaridade dessa. Colocando uma camisa branquinha dessa. Que esse tanto de meia suja. Lavar as meias primeiro. Aí, agora. Eu vou lavar ali separado as meias, né? Vou deixar elas de molho um pouco com Vanish, que Vanish é muito bom para limpar a meia, gente. Aí a camisa lavei ela separada já e já inaugurei aqui, ó, o varal, tá vendo? Já coloquei ali a camisa do varal. Ó, tem aquela plantinha ali, tá bonitinha, gente. E aí, ó, aqui agora também tô lavando as roupas pretas. Separada das outras, porque vocês viram aquele dia, né, gente? Fui lavar a menina, mas pegou um monte de fiapa aí junto com as outras cores. Aí eu vou lavar separado então as pretas. Vamos fazer direitinho, né, gente? Porque ficar repetindo o mesmo trabalho não dá, né? Não dá! Sem condições. Já vai curtindo esse vídeo, hein? Tô aqui, gente, tomando café e já coloquei aqui o vídeo para carregar. Um vídeo antes desse. Agora tá quase pronto ali, ó. Vou começar a configurar aqui, colocar as configurações dele, né? Tô aqui tomando meu cafezinho, ó. Caminho canequinha de vaquinha. Tá vendo? Eu coloquei as roupas ali pra eu ir separando, né, gente? Que eu tenho que aprender a lavar roupa, gente, sem direito. Porque eu lavo de qualquer jeito, não dá. Tô assistindo ali na Ana Maria, ó, o jogo de panela. Eu gosto do jogo de panela, gente. É um quadro da Ana Maria que eu gosto. Aqui dá as bolachinhas de maisena, ó. Aí eu vou ali de fora. Aqui, ó. Deixei minhas meias brancas aí de molho no Vanish, Vanish White. Que eu gosto de deixar sempre no Vanish assim, gente. Quando eu lembro, que quando não, eu já lavo direto. Aqui ainda está batendo. E um take de vídeo antes desse, eu tava sem camisa, porque eu tava com a minha camisa preta, né? Aí eu tava, coloquei ali pra bater junto com as camisas pretas, por isso que eu apareci aí sem camisa, entendesse? Ah, e tem que colocar ali os tijolos ali na areia pra não esparramar, né? E cobrir. Acho que ali em cima tem um plástico, que daí eu cubro a areia. Vamos dar um jeito nisso. Olha só, voltei, gente. A água tá suja, né? Aqui deixei de molho. Nossa, mas esse Vanish aqui é tão cheiroso, gente. E eu nem lembrei que eu tinha esse Tic-San aqui, ó. Tic-San é uma marca muito que eu gosto, gente. Ela é boa. Ela é mais barata lá no mercado e é boa. Aí ali, ó, vou falar pra vocês aqui desse varalzinho, né, que vocês viu o rapaz colocando pra mim lá da Sirtec, ó. Ele fez o serviço direitinho, gente. Olha só, algumas de vocês até falou assim que ele pode enferrujar aqui, né? Mas, gente, como eu já disse aí no vídeo, aqui não tem nenhum lugar coberto aqui de fora. Eu precisava do varalzinho porque eu precisava de espaço pra colocar as coisas, né? Ai, gente, ó, talvez aqui ele vai até enferrujar já, ó.
Eu comprei, eu peguei de brinde lá no Neves, porque eu gravo os vídeos lá, Neves Supermercados, Neves Magazine, aqui da minha cidade. Falei errado, gente, é Neves Magazine. E daí, custou R$52 esse varal, gente. É muito útil, ó. Ele vai pra lá e vem pra cá, ele abre e fecha, entendeu? Aí, paguei R$52. Eu tinha um brinde de 50 e paguei R$2, que eu juntei com uma bandejinha do Natal e comprei. Isso aqui eu já tinha, já. Tá? E é muito bom esse varalzinho, gente, lá do Neves Magazine, aqui de Frutal, Minas Gerais. R$52 custa, ó. E eu já estou estreando também, né, gente? Que se tem na casa da gente, é pra gente usar, não é pra deixar de enfeite, não. Aí aqui, ó, esse cachepô aqui, ó, foi minha patroa lá onde eu trabalhava, que tinha dado pra mim, que veio com aquela ráfia, gente. E daí, fica lá no cenário dos vídeos quando eu vou conversar com vocês, então é conversar com vocês, né? Aqui vocês viram lavando ontem, né? Que eu lavei isso aqui ontem. Ah, isso aqui, ó, é o pezinho, tá vendo? Isso aqui veio com cebolinha lá da casa da minha mãe, mas a cebolinha morreu, aí eu não queria jogar isso aqui fora não, pra reaproveitar, eu coloquei. Só que aí eu tenho outro vasinho ali que eu acho que eu vou tirar e vou colocar o outro pro outro ficar mais bonitinho. Aí, gente, ó, enganou direitinho vocês, hein? Vocês pensaram que era de verdade, né? E era de mentira, igual a nota de R$3. A calça, eu coloquei a calça ali. Ela já desbotou, gente, mas eu já vi um vídeo como arrumar a calça de novo. Aí eu vou pintar ela. Também não sei se eu vou pintar, não. Qualquer coisa nem pinta também, tô nem aí. Aí, gente, ó. Aqui eu coloquei, ó, o tijolinho. É assim, né, gente? Sabe o que eu tava pensando? Ah, por isso que eu passo nas casas das pessoas, algumas pessoas, tem essas areias assim, desse jeito. É aquelas guardas areia, né, gente? Nossa. É assim, né? Aí falta só colocar a lona, mas a lona tem que subir ali em cima da casa, aí depois eu coloco. Entendesse? Ah, agora eu vou arrumar aqui esse negocinho e depois eu volto, tá? Já vai curtir esse vídeo. O tempo está bem limpo, ó. Limpo, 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 limpo. Hoje é um novo dia, de um novo tempo que começou. Nesses novos dias, as alegrias serão de todos. Ai, gente! Eu mandei um beijinho anterior aqui do programa da Xuxa, mas aí recebi mais uns comentários aqui e eu vim aqui conversar com vocês mais um pouquinho. Aí sentei, tá? E agora eu vou conversar aqui um pouquinho com vocês. Pode pular pra frente se você não quiser, se for muito blá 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 pra você, tá? Entender? Não esquece de curtir esse vídeo aí não, viu, gente? Então voltamos com o programa da Xuxa. No programa da Xuxa, que a gente foi pro comercial e já voltou, que o anterior era programa da Xuxa também, agora é programa da Xuxa de novo. Fiz aqui, ó, uma letrinha do Faustão pra poder tá vindo aqui conversar com vocês, né? Essa é a parte da nossa interação aqui, entendesse? Então tá. Aí, ó, a Alcilene Souza, ela comentou: Fiorello, manda um beijo pra meu filho Thiago, de 12 anos. Ele assiste seus vídeos junto comigo. Alcilene, então, um beijo pro filho da Alcilene aí, o Thiago, que tem 12 anos, que deve estar me assistindo nesse exato momento. Thiago, um beijo pra você, Thiago. Mas eu acho que beijo você não vai querer, não. Você quer um abraço, né, Thiago? Então, um abraço pra você, Thiago. Muito obrigado por você assistir os filhos aí. Obrigado, que a sua mãe faz você assistir os vídeos junto com ela. Ai, ai, ai. Então tá, viu, Thiago? Um beijo pra você, Thiago. E desculpa as brincadeiras, Thiago. E um beijo pra Alcilene Souza, né? Que é a minha cobaia aí, que ela fica fazendo o filho assistir o vídeo junto com ela. E agora, então, um beijo também agora pra Edilene Amorim. Ela comentou: Vixe Maria, vai pedir um parabéns aqui. Eu morro de vergonha da parte do parabéns, senhor. Aposto que é. Quer ver? Bom dia, Fiorello. A Edilene Amorim. Bom dia, Fiorello. Que seu domingo, no vídeo de ontem, seja maravilhoso, lindo. Que quero que você mande beijos pra mim. Que dia 15 de dezembro ela faz aniversário. Não esquece, tá bom? Beijo. Então, hoje é dia 10. Hoje é dia 10, Edilene Amorim. Então, o que ela quer? Então, ela quer um beijo, que ela quer que manda beijo. Ainda bem que não pediu pra mim cantar parabéns, mas eu vou cantar mesmo assim. Então, tá. Edilene, um beijo pra você, Edilene. Obrigado por você assistir meus vídeos, por você estar aqui comigo. E feliz aniversário. Que a sua nova data aí de aniversário, sua nova primavera, né, seja muito especial pra você. E não só pra você também, como pra todo mundo que tá fazendo aniversário esse mês, pra todo mundo que faz aniversário. Olha, você comemorar aniversário hoje em dia
tem que ser uma coisa assim muito boa, sabe por quê? Porque nesse mundo de hoje, com essa violência que a gente vive, viver cada ano, gente, já é o melhor presente. Você conseguir viver um ano a mais, e outro, e outro, e outro, e outro, e outro, gente, isso já é uma vitória, isso já é um presente de Deus, porque com essa violência tá difícil, tá babado. Então, parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Ei! Edilene Amorim, beijo pra você! Feliz aniversário, Edilene! Hoje eu tô mais felizinha assim porque eu dormi, tá vendo? Entendesse? Quando a gente dorme, eu levanto assim a retada. Tá bom. Beijo, Edilene! Feliz aniversário! Que faz aniversário dia 15 de dezembro! E agora, olha só. Quando eu li esse comentário ontem, manas, quase chorei. Meu olho encheu de lágrima. Olha só. É o comentário da Valéria Aparecida Alves. Valéria Aparecida Alves, um beijo pra você, Valéria! Ela comentou: bom dia, amigo, tudo bem? Sim, bem. Tenho aqui comigo que depois dos 10 mil inscritos, seu canal vai deslanchar. Mas olha só, Valéria, eu tenho um canal desde 2016, nós estamos em 2018. Esse ano é o ano que meu canal mais foi pra frente, que mais chegou gente aqui. Eu não saio dos 2 mil, hoje em dia eu já vou chegar nos 10 mil, entendesse? Porque eu sei do que as pessoas gostam hoje em dia e eu faço esse tipo de vídeo, entendeu? Então, já deslanchou, eu acho que já deslanchou, mas eu tenho bem meus pés assim no chão, no quesito assim, YouTube hoje em dia. Eu sei da minha capacidade, sei da onde eu quero chegar, mas assim, se acontecer, aconteceu. Se não acontecer também, tudo ok, tudo beleza, porque eu fiz vários cursinhos no YouTube e entendi que isso aqui é um trabalho mesmo como outro qualquer, entendeu? Então, mas se deslanchar, tudo bem. E ela continuou: gostei muito da malhação. Também gosto, mas é difícil às vezes, é difícil. Você é muito abençoado, não? Você não se deixa bater. Às vezes, Valéria, às vezes eu fico meio assim, tói! Às vezes é difícil às vezes. Você enxerga, você enverga, mas não quebra, é bem isso. Aí ela falou: tenho muito orgulho de você. Sou inscrita em pouquíssimos canais, só os que valem a pena, e o seu é um deles. No fim das contas, vai dar tudo certo para você, meu querido amigo. Papai do céu fica só testando a gente para ver quem é que não vai desistir das dificuldades que aparecem na nossa vida. E ele já viu que você é um guerreiro que não se deixa bater. Daqui a pouco, agorinha mesmo, as coisas lindas vão acontecer na sua vida. Fica com Deus, beijos e paz, Fiorello. Valéria, quero falar uma coisa para você, olha só. Muito obrigado por você ter escrito isso para mim ontem, porque, gente, aquele dia que eu postei aquele vídeo, eu falei assim: gente, tô ganhando muito não, e não sei o que, não sei o que, não sei o que, todo mundo falando não pra mim, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Gente, aquele dia eu tava tão abatido, mas eu tava tão assim pra baixo, que eu não conseguia enxergar nada assim na minha frente, assim mais, sabe? De tão assim, toim que eu tava, sabe? Assim, das pancadas que a vida me dá, sabe? Aí é vocês, essa grande maioria aí que me assiste, que comenta coisa legal nos meus vídeos, que faz eu me animar e levar isso aqui pra frente, entendeu? Como aqui a Valéria parou o tempo dela pra me assistir, não só assistir, e escrever aqui tudo que ela sentia em relação a mim e me motivar. Gente, comentário bom. Quando você vai no comentário no canal da pessoa, assiste, que você faz ali, que você tá aqui comigo, que você escreve coisa boa, isso é legal. Isso faz com que eu crie mais conteúdo para vocês. Mas quando aquelas pessoas vêm aqui colocar defeito ali, entendeu? Isso deixa a gente muito para baixo, entendeu? Porque você pensa assim: gente, eu tô aqui para entreter as pessoas, por que aquelas pessoas vai vir aqui escrever uma coisa dessa comigo, entendeu? Mas são ossos do ofício, né, gente? Tem um lado bom e tem um lado ruim também. Comentário legal, positivo, estimula a gente, faz a gente criar mais vídeos. Aí esses comentários assim que de gente negativa, isso deixa a gente um pouco assim para baixo. É claro que não é todo dia não. Tem dia que você só bate o olho assim: o que que essa pessoa tá falando de mim? Isso não é verdade. Mas tem dia que você olha lá para aquele comentário e você pensa: puxa, que essa pessoa tá falando isso? Por que que ela tá falando isso de mim? Entendeu? Não é verdade, entendeu? Mas ali assim, entendeu, gente? Então,
A grande maioria aqui desse canal, quando comenta coisa legal assim, me dá energia e me dá força para continuar, como a Valéria fez aqui, que é essa energia, essa força que eu tô tendo aqui nesse vídeo, para gravar esse vídeo, como os outros ultimamente, porque tá cada dia mais difícil. Então, Valéria, um beijo para você, Valéria Aparecida Alves. Muito, muito, muito obrigado pelo carinho, por você estar inscrito aqui nesse canal. Às vezes eu sou doida, mas é porque às vezes as pessoas me tiram do sério. Me tiram do sério, entendesse? Mas então tá. Então eu tô terminando de lavar roupa ali agora, vou terminar de lavar roupa, tenho que editar esse vídeo, ainda tenho que ir lá no centro da cidade fazer umas coisas antes de eu ir trabalhar, porque só o domingo é minha folga, mas hoje eu tenho que ir trabalhar, gente. Entendesse? E eu vou demorar 2 meses pra tá pagando lá isso que eu fiquei devendo, certo, gente? E hoje já faz 2 semanas já que eu tô nesse horário, entendeu? Então vamos logo pra acabar isso logo, pra minha vida voltar ao normal logo, entendesse? Então é isso! Um beijo da Xuxa pra vocês, meu povo! Continuando. Ixi. Ah, isso aqui é bom até, gente. Você põe isso aqui, ó, ele não tem o fiozinho, sabe? Eu tenho um que tem, mas esse aqui não tem, não. Aí você vai fazendo as coisas, ó. É mara! Ai, gente, aqui, ó. Já terminou de bater aqui as meias, ó. Elas estavam bem sujas mesmo. Eu vi uma receitinha lá no canal da Fran Adorno, de como desencardir as meias. Eu vou tentar fazer aquela receitinha lá qualquer hora. Aí falta só as meias agora, gente. E eu vou pegar essa água aqui. Ah, eu tenho que dar um jeito ali embaixo, que eu não tenho jeito de baixar agora. Tava gravando a parte anterior desse vídeo. Terminei de lavar a roupa aqui. E eu vou jogar essa água aqui. Nossa, até agora não fiz aquilo lá. Vixe Maria, tô enrolado, gente. Tô enrolado. E vou estender essas meias aqui agora. Tô aqui, gente, ó. Catando um pouco da areia aqui para eu poder jogar água aqui nesse quintal. Já catei aqui também, ó, a terra que tava aqui, ó. Viu? Aí tô dando um cata aqui. Lá já ficou bem limpo também, ó. Tá mais limpo. Já deu uma pá de areia que tinha aqui, gente. Esparramado. Vou dar uma varrida primeiro antes de eu jogar água aqui, que eu vou aproveitar a água do tanquinho também. Gente, isso aqui é a camisa também, ó. Aí, teve uma de vocês que pegou e falou assim, ai, não lava roupa fina assim no tanque não, que vai acabar com a sua camisa. E como eu gosto muito da camisa, gente, aí eu lavei ela na mão mesmo. E rapidinho ela seca, por isso eu coloquei até aí, ó. Aí não coloquei ela no tanquinho não, que eu tenho que cuidar melhor das minhas roupas, gente. Obrigado pela dica! Lavei na mão mesmo, passei um sabão e lavei na mão. Tô aqui no centro da cidade, gente, já fui ali no banco. Terminei, já tava quase, já era mais de 2 horas lá. E postei aquele vídeo pra vocês, saí correndo, deixei o vídeo lá. E agora já vim aqui no banco, aí eu vou ali no real, ver se eu consigo algum contato dali pra vocês, gente. Você vai curtir nesse vídeo, viu? Gente, então eu tô aqui, ó, no barracão do real. Eu vim aqui porque vários de vocês assistiram aquele vídeo meu aqui, né? E vocês ficam me pedindo contato. Aqui não tem, gente. O telefone daqui não tem, tá? O dono daqui é de São Paulo, tá? Que tava perguntando ali pra vendedora dali, tá? Que fica aqui, né? O dono daqui é lá de São Paulo, gente. Não tem telefone aqui na loja, viu? Pra vocês ligarem aqui. E não tem página também, tá? Então, pra comprar, só vindo aqui na minha cidade mesmo. Me desculpe, eu venho aqui só pra fazer isso, pra falar isso pra vocês, gente. Não tem telefone, não tem página. E o dono daqui é de São Paulo, gente. E esse vinagre aqui é bom, ó. Esse biscoitinho aqui também é bom. Aqui tem alguns salgadinhos, ó. R$1. Hoje tá bem vazio aqui. De as prateleiras. Chazinho. Chamate. Tem doces. Doce de leite, olha. Aqui é R$1, gente. Mas já tem coisa aqui de todos os valores, de 2, de 3. Tem um outro vídeo aí onde eu mostro tudo que tem aqui, gente. Vim aqui só porque vocês ficam perguntando. E o contato, e o contato, e o contato? Não tem contato. Não tem telefone e o dono mora em São Paulo. Olha. Essas aqui ainda é R$1, ó. Sempre assim, né, gente? Começa com R$1, mas depois vai chegando outros preços. Nem dá, não tem ali hoje. Ah, olha essas tábuas aqui, que lindas. Olha, que linda, né? Cuidado, quebrou, pagou, gente. Tem essas faquinhas. Nossa, olha essa. Esse garfinho aqui, que lindinho. Gostei.
balas, olha. Coisa pra festa de aniversário. Ó. Aí aqui já tem coisa de R$2, ó. E o dono daqui é de São Paulo, viu, gente, ó. Os itens dessa prateleira são a partir de R$2. Porque essa daqui mesmo é R$2, ó. Essa daqui é R$2. Aqui R$2. Isso aqui é bem bonitinho. Gostei bastante disso aqui, gente, ó. R$2. Olha essa daqui. R$2. Tem até uns enfeitezinhos ali de Natal. De R$2, olha. Interessante. Isso aqui é 3, ó. Eu tô aqui no barracão do R$1, mas isso aqui já é 3, gente, ó. R$3. Vixe, Maria. Olha, ainda consegui segurar aqui, ó. Pra não cair. R$2 essa daqui, gente. R$2 também. Esse daqui é 2. Esse aqui é 3, ó. Essa daqui já é 3, tá vendo? Tô voltando embora pra casa agora, gente. Vou lá em casa pegar mais coisas, que daqui a pouco tá na hora de eu ir lá pro serviço lá de novo, né? Vou falar uma coisa pra vocês, gente. Meu peso tá muito desregulado. Eu não sei se de repente eu criei músculo, alguma coisa aconteceu. Não sei, gente, o que tá acontecendo com meu peso, que eu não tô conseguindo manter. Nossa, justo agora, depois de 4 anos, nos meus estudos, que eu estudei bastante, né, desse negócio de obesidade. Depois que a pessoa emagrece, ela tem que manter o peso durante 3 a 5 anos, porque senão ela volta a engordar tudo de novo. E eu faço tudo do mesmo jeito como eu comecei, gente, fora de brincadeira mesmo, falando pra vocês. Não saio, não fujo da linha, faço as coisas certinho, entendeu? Eu não sei como é que isso tá acontecendo comigo. Não sei. Pra falar a verdade pra vocês, tô um pouco preocupado, sabe? Um pouco preocupado. Puxa vida, gente, como é que isso tá acontecendo comigo? Gente do céu. Meu Deus, e eu mantenho a minha mesma rotina. Por mais que eu tô indo menos lá no lago e eu troco a ida no lago por outro tipo de caminhada, sabe? Gente, eu não sei, dessa vez eu não sei o que tá acontecendo. Não sei. Tô um pouco preocupado. Meu Deus, e minha alimentação já é muito regrada já, gente. Por isso que eu fico mais preocupado ainda. Meu Deus, tô indo embora pra casa agora. Deu tudo certo aqui hoje, no centro. E vocês estão gostando do vídeo lá, Popstar da Limpeza. Esse hotel aqui, ó, fica na esquina aqui da prefeitura aqui da minha cidade. E em frente ao fórum ali, ó. Três Poderes chama aqui, gente, ó. Tá vendo ali, ó? Três Poderes. Aqui é o fórum e aqui é a prefeitura. Fórum e a prefeitura. Tô indo pra casa. Sempre passo aqui e fico me olhando, ó. Pra ver se eu estou bem, tá vendo? Ali fala que eu tô bem. Mas não sei o que tá acontecendo comigo. Não entendesse. Tô preocupado. Na verdade, eu até sei o que acontece comigo, gente. É que eu sou diferente das outras pessoas. Eu tenho um problema mesmo com obesidade. É um problema, gente. Um problema. E eu assim, tenho que entender. Mas ainda bem que eu tenho uma balança em casa, que eu consigo me pesar, entendeu? Aqui é uma creche, ó. Ainda bem que eu tenho uma balança em casa, que eu consigo me pesar, porque... Olha só. Eu sei qual que é um problema meu, assim. É leite, gente. Já falei isso pra vocês 1 milhão de vezes. Leite. Eu não posso com leite. Leite me incha. Até o leite com lactose me incha. Eu sei disso. Aí eu vou e tomo. Porque eu gosto muito, entendeu? Fico tão decepcionado comigo, às vezes. E fazer dieta não é brincadeira não, viu, gente? Por mais que passa anos, dieta é dieta, hein? Tô perto de casa agora. Cheguei em casa já, gente. Agora vou começar a editar
esse vídeo aí que você está me assistindo, que eu vou liberar ele hoje mesmo, certo? Vamos ali na frente do espelho? Vou terminar na frente do espelho. Ai, ai. Meu corpo e eu. Um dilema para a vida toda. Eu já me amo, gente. Eu me amo desse jeito. Eu aprendi a me amar, entendeu? Mas enfim, aí o Ministério da Saúde fala que eu tenho que pesar 77 quilos. Então eu tenho que pesar, gente, 77 quilos. Vamos à luta mais uma vez. É isso aí. Curte o vídeo pra mim se você gostou, se inscreva no canal se você não for inscrita ou inscrito, tá? E muito obrigado aí, porque eu já vi que vocês adoraram o vídeo de Popstar da limpeza. Aqui, ó, eu recolhi a roupa, gente. Recolhi a roupa correndo antes de eu sair lá pro centro da cidade, ó. Joguei tudo aí em cima. E deixei só umas lá no fundo. Recolhi também os prendedores que eu tinha colocado. Ah, essa parte aqui ficou sem, ó. Eu terminar aqui não deu tempo, porque eu tive que ir no banco que fecha 3 horas. Aqui recolhi a roupa, ó. Falta só aquilo lá, minhas cuecas, né? É, roupa íntima e meia, só. Tchau, até qualquer hora.